Fala aí, galerinha! Quem fala aqui é o Kotaro, o Rei do Kido, para mais um vídeo para vocês. Decidi me trazer esse Wrestlandia 3. Ele é uma mistura aí de Parload com Metrô, mundo pós-apocalíptico. Ele tem mistura de RPG, ele tem mistura de XCOM, jogo tático. O jogo, eu já joguei o primeiro e o segundo há muitos anos. Então esse aqui ele tá bem mais completo, tem muita coisa nova. Então meu primeiro contato com o 3 vai ser agora. A gente tem multijogador e jogar solo. Eu vou jogar solo. Então vamos lá. Tá, temos o nível de dificuldade aqui. Novato. Errante, patrulheiro. Panaca Supremo. A gente tem ali fogo amigo. Então tem as mortes permanentes, né? Também. Tá, eu vou em. Tango de fuga amiga é foda, né? Tá, eu vou como. Deixa eu personalizar aqui. Tá, morte permanente, verificação de habilidade é difícil. As penalidades são bem cruéis, tá? Bem cruéis. Eu só não gosto desse negócio de fogo amigo. Esse negócio de fogo amigo aqui não vai rolar. Beleza. Vamos lá. For the Desert Rangers. When the world ended, they tried to bring some order to what was left of Arizona. But then the Cochise AI woke up, and they found themselves in a fight to the death with its robot army. In the end, they had to nuke their own base to kill the damn thing for good. Been hard going ever since. Then, the Rangers heard from a fellow calling himself the Patriarch. Said he owned Colorado, but his kids were trying to steal it from him. And if the Rangers were to come and put him in their place, he'd give Arizona all the food and supplies it needed to rebuild and survive. Cody. Advance team reported an alternate route across a frozen lake. Find it. Copy that. Well, reluctant as the Rangers are to interfere in family squabbles, they weren't really in a position to say no. Our route's around that dam on the far shore. Scouts, check out the ice and lead us across. Yes, ma'am. So the brass sent Ranger Team November across the Rockies. Because the aid he was promising the Rangers wasn't just their best hope. It was their last. Okay, Major.
Roger. All good. Come ahead. The thing about the Rangers. It doesn't matter how hard it gets or how many of them fall. They keep on fighting. The Rangers never stop fighting. Okay, vamos escolher nossos personagens. Tá, a gente tem, como eu disse, galerinha, é um jogo tático e tem elementos aí, referências a Farload, tem referências a XCOM. Tá, o que que a gente tem? Arma pequena, primeiros socorros, brigas, peculiaridade, históricos, a gente tem agentes, a gente joga com essas duplas aí, por isso que tem um multijogador. Tá, corpo a corpo, mod de armadura, cada coisa aqui, galerinha, tem um status e uma bonificação, tá? Mas isso muda também, tá? Tá, atirador de elite é uma boa, hein? Fuzil de precisão. Mentor e aluna. Cris. História, conhecedor, nerd de tecnologia é uma boa também. Jogos patrulheiros. Coisas de nerd, armas pequenas, armas automáticas. Tá, a gente pode escolher a dupla e personalizar os personagens. Tá, eu vou. Tá, aparência, retrato. Que retrato podemos colocar? Identificação. A gente pode escolher o nome. Tá, bonificações aqui que a gente tem. E a gente pode ser Rádio Biblioteca, Ciclo. Quem quiser ler, galerinha, para o vídeo, tá? Máquina de sexo. Chapadão. Tá, eu quero. Tá, bônus, danos explosivos, chance de crítico. Humanos. Tá, acho que o melhorzinho aqui pra mim vai ser esse aqui, mecânico. Tá, vamos colocar nesse nome. Tá,
Agora vamos retrato aqui. Pode ser esse aqui. Arma principal. Pistola, escopeta, fuzil de precisão. Eu vou com fuzil de precisão. Vamos atributos aqui. É, aqui já tem aquela pegada do Farload, né? Vamos ter sorte, atenção, força, velocidade, inteligência, carisma. Eu vou com inteligência. Atenção. Sorte também eu vou aumentar. Beleza. Habilidades aqui. As submetralhadoras, armas grandes, o que que ela tem? Tá, briga. Ó, nova vantagem disponível. Mas isso aqui, galerinha, a gente vai aprimorando depois, tá? Também. Tá. Cantador de animais. Tem muita coisa, galera. Primeiros socorros. Ciência. Eu vou... Tem 9 pontos ali. Eu vou consumir... Eu vou colocar em ciência. Ciências e fuzil de precisão, curas em primeiros socorros e fuzil de precisão. Tá, peculiaridade. Tá, então aqui ó, a gente colocando uma peculiaridade, a gente pode ou ganhar alguma coisa ou pode sofrer penalidade. Aqui, ó, dano de corpo a corpo, mais 15%, chance de crítico, menos 50%. É, não. Saco de pancada. Sem medo da morte. Opa. É, não. Lobo solitário. É, você tem as bonificações, mas... Garimpeiro... Tem mais ainda? Opa, tem bem mais, hein? Sangue Viking. Olha.
Olha, andarinho dos elmos. Menos 15% de bônus. É, mas resistência a gelo, queimadura 100% ali é uma boa, hein? Eu vou colocar esse aqui. Tá, é... A gente também pode mexer no secundário nosso. Também. É, não tem um nome feminino, né? Poxa, não tem um nome feminino? É, pode ser Valkyrie, tá de boa. É, esse rato de biblioteca eu vou deixar. Retrato. Ah, tinha outros. Não vi esses outros aqui não. Deixa esse aqui. Arma principal. Vou colocar você com submetralhadora. Um atributos aqui. Vou colocar você com inteligência, velocidade, força, sorte também. Habilidade automáticas. Prioridade, vou colocar você com sangue viking. Não, quero sair não, quero só voltar aqui. Tá, deixa eu só retrato aqui. Beleza. Team November, drive in on this heap and shot. Buy me a minute, I think I can get the weapons online. Beleza, combate iniciado. Beleza, é, são por turnos, tá, galerinha? Mesmo esquema que a gente tem costume de trazer aí pro canal. A gente tem 7 de PA, que seria 7 de movimentos aí. A gente tem as outras. As outras aqui. Ok, ataque. A gente tem os ataques, tem recarregar, levantar, habilidade, itens da mochila, que seria cura, né? Golpe de precisão e podemos ação final. Emboscada, defender, preparar as nossas duas armas, né? A gente tem. E a gente também tem um inventário, tá, galerinha? A gente tem um inventário. A gente pode mudar, vai colocar roupa, vai trocar de armas. Por exemplo, eu não quero ficar com rifle de precisão, quero uma outra arma. O jogo também vai te fornecer isso. Então é um jogo de turno, meio mapa aberto também. Nossos atributos. A gente vai ter as vantagens também. Tá?
Por enquanto, só temos isso de mapa, registro de missão e a reputação também. Vai ter isso, tá, galerinha? Essa pegada também do Farload aí, que a gente tem que ter fama aí, né? Com algumas facções. Então vamos lá. Um pouco. A gente pode jogar tanto pela manete ou. Ou pelo mouse e teclado. Tá, vamos. Beleza, movimentos de combate. Nessa ação de PA, né? Como eu tinha dito antes. Ok, o restante do PA que sobrar a gente pode gastar em outras coisas aqui. Tá, eu tenho um de PA, eu vou gastar com defesa. Aqui a gente tá sendo massacrado, hein? Come on, you piece of. There's the problem. Hang in there, November. Almost got it. Esse robô aí não vai ser fácil, hein? Tá, a gente, os inimigos têm essa barrinha de sangue, tá? É, esse inimigo aqui já é mais forte, ele já tem um escudo, ó. Aqui, o que que gasta? 6 de PA pra poder atacar, ó. PA, 6 de PA. 6 de PA. Eu vou... Eu não gosto de ser flanqueado. Tá certo, você errou o tiro. Tá certo. Como todo jogo, esses jogos de turno, November, you have targeting control. Beleza, agora a gente pode. Controlar a torreta do veículo. Beleza. Errou. PA insuficiente. Over here, you two. Come here. Listen. If you want to live through this, we gotta take out the bastards with the rocket launcher up on the dam. We'll each find our own way up there and catch them front and back. Got it? A gente vai ter opções de escolha de fala também. Isso implica muito no jogo, tá, galerinha? Então, a gente tem que prestar atenção no que a gente vai conversar. A gente pode tacar o foda-se. Ou pode ser uma pessoa mais compreensiva e amigável. Good. And remember, Arizona's depending on us. There's no giving up here, there's no going back. All right, move out. E
And keep an eye out for survivors. Let's not leave anyone behind. Pegar recurso. Tá. O que nós pegamos aqui? Bola de neve. Piso. A gente também vai poder fabricar, a gente vai poder craftar. Fabricação aqui que dá pra gente fazer. Travas de energia, essas chamas, munição. Essa nossa é de qual, hein? De precisão. .30-60. Essa de 9mm. Ainda não tem. Tá, vamos em... Aqui já subiu um pouquinho, hein? Essa fama. Lembrando que a gente pode controlar os dois personagens, tá? Tanto um ou tanto o outro. A gente tem essa visão panorâmica aqui, mas a gente pode aumentar e diminuir. Isso é relógio clássico. Esse jogo tem um detalhe, galerinha. A gente pode atacar o inimigo antes mesmo dele ver a gente. A gente tem que ficar esperto com, por exemplo, o círculo de ataque ali. É onde que ele tem o limite para poder atacar. A gente não tem essas duas habilidades, que também é uma pegada do Farload também. A gente não pode ir. A gente pode atacar e aqui, ó, e pode conversar. Vou matá-la. Chave, a gente pode vender ou a gente pode usar ela, tá? Tem que coisa aqui, não.
leave it alone. Murders! Sick fucks! Beleza. Sorry, Jeremy. We never should have signed up for this shit. Eu vou colocar você aqui. Você aqui. Flanqueando. Tá certo. Eu queria só usar a fala, né? Busque proteção. Flanquear. É, agora não adianta flanquear, né? Porque eu coloquei pra, só pra falar, você já foi atacando, já foi no cara. Fora de alcance. Vou ter que chegar lá para poder curar ele. É, jogo. Para vocês verem que não é fácil, tá, galerinha? Não é fácil. Vamos carregar. Então vamos lá. Vamos ver se agora eles vão, né? Então, eu quero ficar aqui. Agora se você tá aqui, eu posso matar ele. Tá, 95% de chance. Tá, eu vou. Ok, proteção. Flanquear. Já estou fazendo. Agora vamos. Não dá para fazer emboscada. Porque não. A chance de você matar ele aqui é muito grande. Fora de alcance. Making them Highlanders gonna gun you down.
E a gente pode usar corpo a corpo e pode ir na arma. Ah, não vai arrancar nada direito, né? Eu vou separar esse aqui, hein? E vou usar você. Tá, vou flanquear isso aqui. Isso. Quando dá essa caveirinha, galera, é porque ele morreu. Ele aqui tem uma. Parece que tem uma bonificação ali. Tá, vamos. Tu. Tem peça suficiente. Não tem peça suficiente. Também não tem peça suficiente. Ah, beleza. Flow pipe through to the far side of the dam. Now it looks like I can get up behind those yahoos on the top and take them unawares. Let me know when you're in position and we'll. Shit! Incoming fire! Taking cover! Vamos conversar com esse doidão aqui. Why didn't you get here sooner? Look what they did to Joey! He's dead! Damn right. Gotta get poor Joey back to AC. I don't care. I'm finding a way back. I can't let Joey be buried here. The ground's too cold. É, aí não dá, né, minha jovem? Você tá no meio de uma batalha. Você vai caçar volta pra levar corpo? Que eu posso fazer? Are you kidding yourselves? We are done. Just let me go. So, you're gonna help these savages finish this off? Fuck you. Eu posso deixar ele vivo ou posso matar ele? Good. We don't need you. Tá certo. Talvez seja à toa, né? Tem munição. Opa! Foto. Seringa de cura. Livro queimado. Tá. O que mais tem por aqui? Mais nada, né? Vambora. Pega. Seringa de cura. Kit médico. Tá, eu vou usar. Vamos aqui no inventário. Ah, o que a gente pode usar aqui? Beleza, vou usar em você também.
Ah, não pegamos mais nada, né? Tá. Nossa arma aqui, vamos recarregar. O que eu gostei foi esse diferencial, tá, galerinha? Da gente poder recarregar antes de começar o turno. Beleza. Granada de fragmentação. Vamos equipar. Demorar equipamento. Não tem nada por enquanto. Então não tem como. Vamos equipar a granada. Nossa companheira também. Beleza. Na fabricação aqui, por enquanto, nós tá de boa. Esse jogo também vai ter robôs também, né, galera? Então... Ah, é a detecção de inimigo. É aquilo que eu falei. Aquele círculo ali é onde que ele vai ter a detecção dele. Então a gente pode emboscar, fazer armadilha, se autodefender, bolar uma tática antes para poder atacar. Agora aqui, ó, tem uma torreta aqui. Ó, não era pra atacar, era só pra clicar nela. Tá, sistema e armadura. Penetração e armadura. Eu não ia atacar, né? Eu só cliquei aqui pra me ver a porcentagem, mas acho que já foi desesperado. A gente não tem PA, isso ferra a gente. Não tá no campo de visão. Não tá fora de alcance. Eu morri aqui porque foi só clicar no, pra mim ver esse campo de visão aqui, ó. Mas o jogo foi, constou como pra mim ter ido ali. Fora de alcance. Beleza. Pode fazer aqui nada, né? Qualquer coisa que eu for fazer aqui, eu vou morrer. Sem dar chance. Não, não quero excluir. Quem falou excluir?
vou dar um salve aqui, hein? Eu tô vendo que se eu não salvar... Beleza. Tá, eu queria ver o campo de visão, mas o jogo não vai permitir eu ver o campo de visão. É, esse pontinho azul aqui, galerinha... Tem uns pontos amarelos ali, tá? E tem uns pontos... E tem uns pontinhos azuis, tá? Com missões aí também, ó. Eu vim aqui, voltar aqui. Esse foi o ponto de interesse. Leave us alone. I don't care anymore. Good. Joe. Eu vim aqui tudo, né? Vambora, vamos descer. Tá, tela do computador. A gente não tem. A gente pode tentar desarmar a defesa. É, não temos. Aqui. Ok, objetos ocultos e percepção. Tá, a gente não pode arrombar isso aqui. Nível de explosivo. A gente não tem. Arrombamento também não dá pra fazer. Deixa eu ver se ela... Também não faz. Também não faz. É. A visão dele é bem amplo, né? Por isso que é bom, galerinha, a gente usar certos atributos. Acessório, ficha de inscrição. Beleza. Vamos colocar acessório aqui. Chance de crítico mais 3%. Aqui vamos. Nossa, energia. Não. A gente tem escolhas também, né, galera? A gente ou fazer o combate ou sair vazado. Encarar esse aqui não vai dar, né? Não agora. Munição. A gente também vai ter limite de peso, tá, galerinha? Então tem que ficar esperto com isso também. Kit ferramenta. Estimulante. Beleza. Thank you.
like we killed them all. Guess the fun's over. Wait a minute. Maybe not. Howdy, Hotlander. As much fun as it is killing folk long distance, I like it best when the deluge of blood happens up close and personal. You know what I mean? The rest is gonna be sorry he stayed home. He loves him some entrails. A gente tem corpo a corpo. You don't know much, do you? The Dorseys are the harbingers of the deluge, the motherfucking end of the old world and the beginning of the new. And it all begins here, you little prayer dog. What I do to you, the Dorseys gonna do to all of Colorado. So squeal all you want. No one's coming to save. Jared! Sonny. Never shut up. Heads up, Rangers. More incoming. Beleza. Então, agora a gente vai ajudar esse companheiro aqui. Tá, vamos lá. Tá, vamos. Vamos recarregar. Nossa, sério que você errou? Tá, vamos. Toma. Ainda não? Tá, tem um aqui, não tem peça suficiente. Claro, tinha que ter um cara com uma bazuca, né? Como todo jogo de turno, né, galera? Sempre a gente vai estar na desvantagem. Sempre. Tá, eu vou. Então, vamos. Vamos curar. Tá, a gente quando tem essa meio defesa aqui, ó, meio escudo,
Vai ser 50%, né, de defesa. Mas tem que reparar bem porque, por exemplo, essas caixas aqui assim, ó, pode estar em 50%, mas isso aqui é facilmente é quebrável, tá? Esse cara com essa bazuca aí não vai ser coisa boa. Não. Cercado de emboscada. Claro que você errou, né? Como eu tinha dito, galerinha, ó. Essas caixas não aguentam as porradas, não. Vai nem chegar perto. E como eu tô jogando no difícil, galerinha, as penalidades vai ser bem mais exigente, né? Aqui já carregou. Vou deixar na defesa. Não tem outra forma, né? Claro que você errou, né? Ok, subimos de nível. Mas antes vamos pegar os recursos. Bazooka, hein? Penalidade de requisitos. É, requer. Acessório. Grana. Munição. Gastar pontos de habilidades. Mas antes eu quero ver tudo que tem aqui. Posso colocar como secundária? Não, não tem requisito, né? Tem. Temos energia, fogo, frio e explosão. Puxa saco, vai dar mais um, né? Vou colocar em você. Beleza. Estimulante. Tá. Aumento de habilidades. Eu vou colocar um que eu senti falta aqui. Coisa nerd ajuda muito, né? Arrombamento. Vou ganhar, puxa saco, liderança. Ah.
Então falta mais um ponto. Salto, acha chamas. Opa, corpo. Coisas nerds. Beleza. Nossa personagem secundária também aprimora, tá? Aqui primeiros socorros. Arrombamento. Mecânica seria uma boa, né? Beleza. Nice work finishing off that jerk's crew. Did you find any other survivors? I got jumped by more of these fucks as I was sneaking up here. I got them all, but the last one got me with a skinning knife before I finished him. But I asked you a question, Rangers. Did anyone else make it? Damn it. Tá ruim. I'm bleeding all over the paperwork. We need to head for Colorado Springs. Establish a headquarters at Peterson Air Force Base. Support the Patriarch no matter what. We do that, and the Patriarch sends aid to the Arizona Rangers. We don't. And the Rangers are fucked. That brings me to the secret orders. Only me. Got them from General Woodson. When we first heard from the Patriarch, General Woodson sent an advanced team to Colorado, led by Angela Death. But they went dark. We have to find them. Not much yet. He's the boss of Colorado. He's rich, and he's willing to share food and supplies with Arizona in exchange for a little firepower. So we better not mess this up. Part of the Ranger squad that took down Base Cochise 20 years ago. Only one who's still alive. Almost died on a mission in California, but she found her way home. I can't believe they didn't tell you about her in training. Give me a second. Catch my breath, and we can go. It doesn't matter how bad my wounds are. We can't stay here. Tá, esse requisito puxa-saco eu não tenho, mas eu tenho primeiros socorros, né? A gente tem a opção de matar também, deixar morrer. Eu vou usar primeiros socorros que eu habilitei ali. All right, do it. Oh, warm.
Beleza, mas nós ganhamos experiência. Agora deixa o recurso linha também, né? Pega. Pega. Pega o recurso. Arr. Aqui é tudo. O bom quando a gente saqueia esses inimigos aqui, a gente não precisa ficar indo em todos os corpos, né? Pega. Oh, armadura. Pegar tudo. Foguete. Percepção. Aí, ó. Se eu tivesse equipado, colocado esse requisito encantador de animal. Eu não tenho requisito, ai. Ela também não tem. Ó, oh, tem? Não, não, não tem. Eu acho que não tem. Tem habilidades aqui. É atributos, né? É atributos. Escuro, penetração, invasão, resistências. E a gente não tem. É, realmente a gente não tem. Tá, vantagem. Nós não temos nenhuma por enquanto. Tá, vamos melhorar a armadura. Armadura mais 3. 3 de armadura. Pra cima automática. Equipar isso aqui. Armas automáticas 2. Colocar como secundária. E você vai colocar secundária. Beleza. Beleza. Foco. Tem um trime. Tá, ah, tá. Beleza. Tá, esses aqui a gente pode colocar na mochila. Eu vou colocar na mochila. Granada. Não vou deixar você com a granada, vou deixar... eu vou equipar um. Foco. Tô com menos 10 de vazão. É, não... não, por hora. Vamos deixar isso mesmo. Tá, vamos só voltar. Eu queria voltar pra ver se eu consigo enfrentar aquele robô. Que eu peguei arrombamento ali. E é recurso, né? Tá. Mata porco.
Beleza, compensou demais, hein? Arrombamento. É, habilidade, galerinha. A gente equipando com o nosso companheiro, ela vale pra gente também, tá? Amadora. Então, o que o seu companheiro tiver de habilidade também serve na da gente também. Esse aqui ainda não posso usar. É que você está no nível 2. Vamos salvar. Beleza. Tá, não posso invadir. Tá, habilidade nossa aqui também não dá. Sistema de armadura. Tá, vamos. Alvo bloqueado. Poxa. Beleza, cerrou. Não funcionou? É, não funcionou. Tá. Tá, golpes. Eu tenho que estar lá embaixo, né? Mas isso é. É, realmente aqui não vai dar pra. Não vai dar pra matar. É. Não vai ter como matar aqui não. Quatro PA. É, meu amigo, nós vamos ter que ir lá te curar, tá? É, não teve jeito mesmo. Vamos ter que estar bem mais forte para poder enfrentar ele. Bom, galera, eu acho que... Eu acho que já deu mais que tempo pra gente fragar o jogo aí. É um jogo que realmente vocês vão ter que usar umas táticas.
É, ele tem essas referências que eu falei, né? Tem um pouco de XCOM, tem bastante do Farload. É um jogo bem massa, bem massa. Um enredo muito bom. Então, para aqueles que curtem esse estilo, recomendo demais da conta, tá? É, eu vou deixar na descrição, como sempre, os desenvolvedores, o estúdio, não tem. Não adianta. Então... Bom, então, acho que é isso aí, galera. Eu acho que deu pra gente fragar o jogo. O jogo realmente tem que gostar de táticas. Eu achei ele bem diferente. Tá bem massa. Vale muito a pena conferir o jogo. Então, é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado ou não. Deixa aí nos comentários. E até o próximo vídeo. Otaru Hitokiri, saindo aqui. Sayonara! Says I should turn you away. That there aren't enough of you left to do the job at hand. But the Dorseys didn't just attack you. They attacked my city. This one was trying to burn down our jail. If you want some vengeance for what was done to you, he's yours. Assist. Thank you. It's been too long since I've dealt with my problems firsthand. I'd like to do the same to all the Dorseys. And maybe, with your help, I will. But for now, let me address your immediate needs. In addition to this base and the aid I promised your general, I'll be giving you the resources to return your force to full strength. Recruiting, training, and equipping. It's not enough. I know. The men and women you lost can never be replaced, but it's what I can give you. I hope you'll accept it. To find you so amenable. I hope that means we're going to get along.
Now, introductions. My name is Saul Buchanan. I own Colorado, though you'll meet some who disagree. This base is your new home. From here, you'll aid my people and, more importantly, do the job I brought you here to do. Now, yes, Joe? Pardon, Patriarch. It's Daisy. An update on the Garden of the Gods? All right. Sorry, Rangers. Still putting out fires. Two of my best are waiting for you inside. Darius Kwan of the Marshals and my old friend Sergei Gratsky. Go see him. I'll be in when I'm done here. Sudden moves around the Patriarch. No sudden moves around the Patriarch. No sudden moves around the Patriarch. Welcome, Rangers. I'm Marshal Darius Kwan, and this here's Sergei Gratsky. Good to meet you, Rangers. Glad to see some friendly faces. Been rough around here these last few days. Dorsey's attacked us, too. Snuck inside Colorado Springs and killed a lot of people. Situation's under control now. Mostly. The Patriarch. Thank God they never got near him. He's the only thing keeping Colorado from tearing itself apart. And sorry about these alarms. Something must have triggered the old security system. Trouble is, there's a bunch of angry robots guarding the computer that shuts them off. How you deal with them is your call. Your base, your rules. Thanks! I can hardly hear myself think.